Temos aqui algumas frases sobre casamento. Casamento é a cerimônia em que se coloca uma aliança no dedo da mulher e outra no nariz do homem. Se depois do casamento os homens agissem como no namoro, haveria menos divórcios e mais falências. O casamento é a única sentença perpétua que é suspensa por mau comportamento. O casamento é uma refeição com a sobremesa no começo. Olha, que definição pessimista essa. Eu vou perguntar se há alguma verdade nessas frases. Vou perguntar ao meu próximo convidado.